Foi? Foi. Fala galera que assiste o canal, bem-vindos ao canal da Uber. Se você não é inscrito, por favor, se inscreve aqui embaixo. Já deixa o gostei no início do vídeo e vamos lá. Deixa eu... Pode passar aqui, vamos. Muito obrigado. Foi errado, mas foi, viu? Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui. O carro de hoje é o amortecedor do Ideia Adventure, tá? São os amortecedores recondicionados que a gente vende na nossa loja. O que acontece? Pegamos o amortecedor do cliente que está em algum lugar dessa pilha aqui que nós fizemos de amortecedor, tá ali. E nós vamos fazer, mostrar pra vocês a pressão desse amortecedor aqui, tá? O coxinho tá bem estourado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tá rasgado, espero que esteja com foco pra vocês verem. Pronto, pegou o foco. Você tá rasgado. Mostra pra gente, Rominho, por favor. Tá com pressão ou não tá? Porra. Tem até que mais, né? Tá aprovado, chefe? Tá aprovado, vocês estão de parabéns, né? Ah, então beleza. Se o chefe aprovou, quem sou eu, né? Com certeza. Então vamos lá, vou mostrar o seguinte. Pode fazer um caminho, por favor. Desculpa atrapalhar. Vamos lá. Batente coifa, ele já tinha. Como ele putou, batente como ele tá? Já tá esfarelado. Acho que se eu virar de lado ele vai sair um pouco do farelo, né? Virou um pouco do farelo. Já tô todo esfarelado, coxinha é esse aqui mesmo. Tá? Botei certinho pra você já. E aí, nós vamos trocar os batentes e a coifa, né? Até porque eles não vendem separados, só vende batente com a coifa juntos. O cliente, na realidade, deixa eu virar pra mim, você, espero que tenha sido legal. Tá virando pra mim? A câmera? Tá, não tá? O cliente, na realidade, não é esse rapaz que aparece aqui no vídeo agora, é outro rapaz, mas ele pediu pra não aparecer nos vídeos e a gente tá respeitando, é um cliente amigo nosso, gente boa. O carro dele tá ali, mas eu não vou mostrar ele. Deixa eu ver se dá pra ver ele. Então, conseguiram ver ali, né? Bom, basicamente isso, o outro amortecedor trouxe também, tá aqui. Só pra vocês terem uma ideia da pressão que a gente dá, tá? Detalhe, são 2 anos de garantia nesses amortecedores, tá? 2 anos de garantia nesses amortecedores. Tanto na peça, quanto na mão de obra. Qualquer problema durante 2 anos aqui na nossa loja, você fica livre, né? Livre, entre aspas, gente. Você tem a tranquilidade de ficar 2 anos sem ter que se preocupar. Qualquer problema durante 2 anos, os amortecedores estão na garantia, tá? E aqui não tem essa de, ah, tá, não tá. A única coisa que a gente não cobre de garantia aqui é caso de empeno da haste, tá? Que é o caso que você bate no buraco e a haste, que é de aço, empena. Ela não empena naturalmente, vocês podem ver que ela está reta, tá? E aí quando ela empena, algo do tipo que você bateu um buraco, tá? Ou quando o batente, que é essa peça aqui, que é, tem o furo do tamanho do meu dedo, ela entra nessa superfície aqui. Esse é sinal de que bateu um buraco e a superfície do amortecedor veio, foi tão grande que ela veio até aqui e o batente entrou nesse buraco aqui, tá? Só pra vocês terem uma ideia, tá? São os únicos casos. Agora, caso contrário, você está se completamente seguro, é ou não é, Rony? Com certeza, totalmente seguro. Mais seguro do que o quê? Tem que fazer uma piadinha aí pra gente começar a ouvir. Preservativo. Foi boa essa, foi boa. Bom, clima de sexta-feira já, praticamente. Hoje é uma quinta de mentira, né? Que é a famosa véspera de feriado, né? Não sabe nem o que tá fazendo aqui, né? Sábado a gente não vai abrir, então a gente tá abrindo hoje. Tem o rapaz que vocês viram, vai fazer um carro também que eu não sei qual é o carro dele. Sabe qual é o carro dele? Fit. Honda Fit? Isso aí. Ah, sim. Tem Honda Fit, tem uma ideia. Também foi feito no Peugeot também mais cedo, 207 Passion. Tá? Então só pra mostrar pra vocês, esse é o amortecedor da nossa loja, mostrar a pressão pra vocês mais uma vez, ó. Ó, é porque na minha mão fica difícil de abaixar, cara. Mas tem que fazer muita força, filho. Com a mão não dá não, cara. Tá até rindo, aparece. É fraquinho, eu tô fraquinho, tem que malhar, cara. Tá? Então é isso aí que eu vou mostrar pra vocês. Nossa amortecedor, relembrando, 2 anos de garantia. Esse do Ideia, pra vocês terem uma ideia. Olha só, esse do Ideia pra vocês terem uma ideia. Ah, deixa pra você não aparecer, peraí. Esse do Ideia está saindo por 240 o par já instalado. Certo, chefe? Certo. Certo, o cliente está aqui do lado, não vou mostrar ele, mas ele está confirmando comigo. 240 na peça e na mão de obra, certo? Correto. 2 anos de garantia. O cliente está aqui para confirmar, aqui não precisa mentir, tá bom? Então, forte abraço, o vídeo vai acabar por aqui. Deixa eu passar pra cá pra não mostrar o cliente. Vai tapar o vidro aqui. Ah, vai fazer barulho, ó. Vai fazer barulho. Show de bola. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor. Show de bola e bola show. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu gostei no início do vídeo. No fim do vídeo também. Deixe seu gostei, por favor. E se inscreve no canal, ajuda a gente. Vamos bater 1.500 inscritos. Estamos chegando a... Acho que já chegou ou está chegando a 1.400? Pressurizado. Pressurizado, isso. Pressurizado. Já estamos chegando a 1.400 ou 1.500, não sei ainda. Não, 1.400, eu acho, inscritos.
tá? 300 mil visualizações. Então, por favor, ajuda a gente a chegar a 1.500, a 2.000, a 20 mil, 100 mil inscritos. Olha que legal. Vocês junto com a gente, muito obrigado por todo o carinho. Eu hoje não tô na loja da Muzema, estamos fazendo umas entregas pela loja da Muzema de lá. E eu vim pra cá pra ajudar porque hoje o movimento tá puxado, tá? Já fizemos dois carros, mas tem mais alguns pra fazer ainda. Tem alguns clientes que só foram lá fora resolver uns problemas deles e já estão voltando e hoje vai ser puxado o clima aqui, tá bom? Forte abraço, tchau, fui!